E aí galera, sejam muito bem-vindos ao canal do Rizão. Estamos em mais um episódio. Bom, no último episódio vocês se lembram que nós entramos nessa... Nós terminamos aqui a guerra, né? Pegamos todo esse território aqui, transformamos tudo isso aqui em uma nova área, né? Você vê que com certeza aqui tem algum... Como é que fala? Um alienígena, né? Bom, essas naves civis, a gente tem esses caras aqui fazendo exploração automática. Aqui também fazendo exploração automática. Nave de construção, fazendo alguma questão aqui. Nós temos essas estações aqui que... Você vê que elas estão falando que não tem... Não está conectada à rede. A gente precisa organizar isso. Nós temos as nossas frotas militares aqui em cima. Vamos organizá-las. Temos essa aqui. Essa aqui. Um, dois, três, quatro, né? Bom. Aqui. Deixa eu só entender uma coisa. Esse cara aqui, ele é da... Membro da Condigna Entente. Condigna Entente, que tem o Lavazzi e o Cooperativo. Ó, Lavazzi e o Cooperativo. Que é os dois caras que estão em guerra com a gente. Certo? Certo. Então o que eu vou fazer? Eu vou entrar em guerra com esses caras aqui. Primeiro, eu vou declarar guerra nesse cara. Eu já consigo... Não. Ó, o cara tá tomando nossos territórios aqui. E esse Lavazza Hegemony? Guerra terminou. Ok, ok. Qual que é a nossa... Tá, bom. Eu vou declarar a guerra aqui. Né? Deixa eu ver. Conquista, reivindicação. Humilhar, invadir e saquear. Nós temos 481 aqui, né? Tá. Deixa eu ver aqui, reivindicações. 42, tá. Bom, eu acho... Esse aqui é nosso amigo, não? Então, acho que a gente tem que... Isso aqui é nosso. Eu acho que a gente tem que vir, sabe, eu acho que a grande pegada nossa seria aqui. Ó. Seria isso aqui. Esse cara aqui também. Mover pra cá. Então, é o que nós temos a fazer. Mover todo mundo pra cá. O que a gente tem aqui? Um aqui, vamos botar um estaleiro. Tá. Um estaleiro aqui. A gente vai tomar tudo isso aqui, essas quatro fleets. Nós estamos com pouca grana, mas já estamos fazendo 32. Bom, vamos melhorar a nossa... Os nossos cidadãos. Olha, 239 vampiros. Bacana, esse cara aqui, escravidão, pré-sapiente, robô, não tem, esses três aqui e whatever. Bom, vamos lá, criar modelo.
Não adaptivos. Custo menos 2. Tá. Aqui nós temos um ponto. Felicidade de operário. Felicidade do escravo. Expectativa de vida do líder. E esse cara aqui, 82. Produção de operário, muito forte. Deixa eu ver aqui. Preferência do mundo tundra. Esses caras não fazem pesquisa. Também não tem líder. Uso de moradia. Manutenção de bens de consumo já é baixo. Eu acho que aqui uso de moradia. Aplicar modelo. Tem uma pesquisa aqui, vamos aplicar. Esse cara aqui, criar modelo. Uso de moradia pelos POPs. No nosso caso, eu queria remover esse tolerância em ambientes hostis. Então eu vou esperar para mais um. Tá, vamos esperar caminhar. Grana, créditos, de novo. Bom, enclave. Organize o festival em nosso mundo. Nosso preço gasta 1.000. Ok, gastamos 1.000. Um festival do mundo a cada 20 anos. Conte mais sobre sua trupe. Adeus. Okay. Liga comercial. Abrir um relicário? O que que é isso? São relicários. Comprar caravan coins. 26 mil caravan coins. 12 mil caravan coins. Compramos. Abrir. Jogar caça-níqueis? 2.000 caravan coins pra jogar um caça-níquel? Vamos ver se a gente ganha alguma coisa. Nada. Vamos de novo. Não, peraí. Vamos comprar. Abrir um relicário. Compraremos um relicário. Contém um carregamento de rações militares. Todas as marcas no pacote estão destinadas, contudo, parecem ser seguras. Nossa! 13 mil? Ai, caramba! Olha, estourou nosso limite de comida. Ai. Ai, caramba! Ai, que merda! Eu não acredito que eu fiz isso. Eu nem reparei. Tudo bem. Ok. Ai, que descuido, cara. Que relaxo. Enclave curador. Conte mais sobre os mistérios do mundo. Máquina do infinito. Vou informar que você não faça isso. Tá. Clã saqueadores.
Cada. Em troca de um tributo, você pode golpear um grupo especial de infiéis. The Filial Triad. Pagaremos. Pronto. Vai lá, mete porrada neles. Clave curador. Clã saqueadores. Ah, ok. Clã saqueadores. Enclave comercial. Partículas voláteis. A gente não precisa disso. Perfeito, vamos esperar. Um ponto zero já, ó, 51%. Governador de novas habilidades. Todos os planetas têm. Construction Todos os setores complete. também têm. Opa! Esse cara aqui declarar rivalidade. Declarar rivalidade. É isso aí. Fica tranquilo aqui. Pirate Fleet aqui. Ah, tá. É isso aqui eu vou resolver daqui a pouco. Mega estrutura. É, teria que ter 10 mil, né? Pra arrumar. Iremos ainda. Nave civil. Bom, de qualquer forma, eu preciso só de reivindicações. Preciso de 56 de reivindicação para que eu possa pegar esse território aqui. Pontos. Construction complete. Não vou deixar isso acontecer não, coleguinha. Fica tranquilo que os caras não vão tomar nada da gente assim dessa forma não. Que eu vou recuperar pra você, fica bem. Esperar um pouco, a gente ainda tem um.
Bom, vocês percebem aqui, desculpa pessoal, tive que atender uma ligação aqui, mas vocês percebem que tem esse lance aqui, né, dos recursos de emprego e tal. O que eu percebi é que meio que se você, sabe, tiver vários tipos de construção, você meio que ganha algumas melhorias, né? Então, assim, apesar de a gente ter vários aqui, eu não vou construir nada, porque nós estamos bem de recursos. Então, vamos guardar. Esses créditos energéticos aqui a gente vai mandar pau. E nós estamos aqui com os clãs saqueadores, os caras já estão batendo lá. Então, vamos contratar um líder, um almirante. Um almirante. E um general. Então, vamos esperar aqui. Porque a minha ideia é esperar chegar a nossa fleet aqui. Não adianta a gente correr sem a fleet aqui, eu não consigo atravessar. Essa corveta. Opa, mais uma regalia de ascensão. O que que essa aqui vai dar? Manutenção da construção e manutenção da base estelar reduzida em 10%. Custos de construção. Esse aqui. E aí vai dar grana pra nós. Aqui esse cara. Um, dois, três. Cara, a gente vai te ajudar, fica tranquilo. Construction complete. A new conflict has erupted. Construction complete. Construction complete. Bom dia. Ah, ok, tudo sobrando. Aqui tá bem. Ah, aqui. Vou olhar. Um destroyer, um desse aqui. Dois de cada. Três. Ilijan, Bokhar e Kazimber. Pronto. É, vamos comprar aqui no mercado. 13 mil. Vamos vender. Aqui. Partículas voláteis 1.000, vamos vender também. Ah, não, eu não consigo porque eu só tenho 10 mil de. Ah, moleque do caralho. Bom. 1.250. Ok. Tá, já sei o que eu vou ter que fazer. Meio que urgente. Tá, aqui não. Aqui em cima, esse cara é Dynastic Union of Felnot. Dynastic of Union of Felnot. Esse cara aqui é nosso súdito, sim. Aqui nós temos uma ancoragem, um estaleiro, duas ancoragens, acomodação e acomodação. E aqui também, olha isso, desse lado. Não, aqui não. Não, isso aqui é bem desnecessário, inclusive. Mas eu vou substituir esse cara aqui por um silo de recurso. Aqui não.
Aqui, ok. Aqui em cima também. Onde tem estaleira? Agora vamos ver onde tem base comercial aqui. Silo. Rota comercial. E aqui. Rota comercial. Aqui. Rota comercial. Aqui. Ancoragem. É, aqui embaixo, Bell Draws Across. Esse lugar é bom. Aqui em cima também. Rota comercial. Ok. Rota comercial. Ok. Rota comercial. Eu não tô entendendo por que que ele tá falando que essa rota tá com problema. Mesmo assim não vai, né? Ó, polimar. Nossa, o que que tem aqui nesse polimar, cara? Ah, lembrei. Eu posso aqui usar pra fazer uma faculdade de artes. Lembrei. Ambição galáctica. O que que é ambição galáctica? Ancoragem. E uma bateria de mísseis aqui. Tá, aqui não vou fazer nada porque a gente já. Mas é que aqui novamente, né? A gente já tem dois lugares aqui, não preciso desse cara. Silo de recurso. Aqui sim seria legal, mas vou deixar aqui. Eu só não consigo entender por que que ele não. Já tá aqui. Por que que ele fala que essa rota não está conectada com a rota comercial? Cara, não sei, não consigo entender. A impressão que eu tenho aqui é algum bug, mas tá.
1.000 e pouco. Vamos pegar aqui que a gente conseguiu um líder. Aqui nós temos um almirante desses caras aqui, ó. E vamos. Species adjusted. Concluímos a modificação da espécie Felnor. Construction Ah, ok. complete. Funções avançadas de combate, defesa pontual, capacidade reator antimatéria, sensores, pontos de escuta, preestrada 3, 2, impulsor de reator. Deixa eu ver aqui as naves civis. Construção. Falta aqui um pouco de. Bom. Construction complete. Scientific breakthrough Breakthrough. achieved. Canhões, mísseis, produção da estação de mineração, metal, nanometal. Reivindicações aqui. Reivindicamos tudo e como é que tá isso aqui, Construction complete. Construction complete. 933. Construction complete. Ótimo. Vamos declarar a guerra aqui. E já serão considerados inferiores, mas eu não posso forçar. Exigir que se tornem. Filha deve estar em paz. Então não tem, então declarar a guerra, conquista. At last, to war. System survey complete. Aqui tá falando que pode atualizar e rede de energia. Beginning attack run on enemy station. Attack run, enemy station. Construction complete. Perfeito. Deixa eu ver, tem mais alguém aqui? Não. Exército. Opa. Isso aqui. Físicos de dinossauros conseguiram dividir o átomo pela primeira vez com a descoberta da fissão nuclear. As primeiras armas nucleares inevitavelmente serão produzidas e as usinas começarão a funcionar. Ok. Quem é que
morreu aqui? Cientista. Tem algum cientista sobrando? Não. Vamos recrutar um aqui. Ah, ó. Gênio. Pesquisa. O que, que tem aqui? Não. Em vez de você ir pra lá, não. Espera aqui. Espera aí que a gente vai atacar. Vamos juntar logo todo mundo. Bora, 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 que eu não posso ficar demorando muito, não. Pronto. Vem pra cá. Nossa, os caras estão avançando muito. Scientific breakthrough achievement. Fóruns e hiperentretenimento. Crime menos 15%. Conforto mais 5%. Beginning attack run on enemy station. É indiscutível. É 1300, aqui é 1200, né? Os caras são pesados, hein, cara? Pode vir pra cá. Pode vir pra cá. Não. Vamos que a gente vai subir aqui pra defender nossos colegas. Uma fleet vai vir pra cá. Ó, os caras aqui já. Não. Construction complete. Bora, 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 bora. Bora que senão eles vão. Eles estão batendo na nossa base aqui. Na capital do nosso colega, a gente vai ter que subir logo pra cá pra ajudar. Aqui, deixa eu ver. Logo pra cá. Instituto de pesquisa. Chance de descoberta de anomalia. Isso aqui é um negócio que já tá meio que no fim, né? Instituto de pesquisa. Complexo de pesquisa avançado. Instituto. Isso aqui. Scientific breakthrough achieved. Metal. Armadura soplástica. Alvos de produção. Torpedos. Ordem restaurada. Porra. É que enfim, né? Bom, capital do império tá com vida meio cheia. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou substituir aqui pra mais um distrito urbano. Construction complete. Construction complete. Pronto.
Segura a onda aí, cara. Fica tranquilo que a gente vai resolver. Ó, tá vendo como uma estação dessa é foda? Eita, caralho. Bom, vamos pegar um gênio. E uma nave civil. Ok. Nave científica. Vamos recrutar, vamos ver. Esse aqui. Esse cara aqui vem pra cá. Tá, você vem reparar. Vamos lá, vamos bater. Aqui. Aí, estamos chegando já. Pronto. Construction complete. Ótimo. Reparou? Deixa eu ver. Junto. Repara aqui. Repara. Esses dois eu não consigo juntar por causa do tamanho da. Cara, não conseguiram, tiveram que fugir porque a estação segurou a onda dos caras. System survey complete. Tá, bom, você vê que aqui não tem nenhum planeta, tudo mais, ok. Ok. Então, deixa eu ver. Almirante. Ó, tá o 7 aqui. Construction complete. Vamos corrigir aqui um pouco essas naves. E a gente já vai subir para tomar os territórios de volta. Cientista morreu? Puta que pariu, mano. Ótimo. Você vê que aqui, ó, a gente meio que tá tranquilo, porque tem esses caras aqui, não temos que nos preocupar. É, vamos tomar esse pedaço e vamos arrebentar esses caras aqui. Vamos bater. Scientific breakthrough Breakthrough, achieved. produção de pesquisa, reator antimatéria, sensores aqui. Bom, eu tô em guerra. Quando a gente tá em guerra, qual que é a regra, Rizão? Guerra é guerra. Se continua na guerra. Okay.
Nossa, olha o nosso cruzador. Zapt. Nosso cruzador fazendo só zapt. Vamos lá. Como é que nós estamos? 63. Eu tenho que ficar sempre de olho aqui nos... na estabilidade, né? E olhar como é que tá aqui as questões, né? Porque nós precisamos evoluir algumas questões. Então a gente tem um pouco de moradia aqui, eu não tenho como fazer muito mais. Então aqui que eu vou fazer? Eu vou substituir mais um pouco por distrito urbano. O que eu poderia construir aqui? Delegacia? Conforto, eu não tenho nada. Zona comercial? Bom, não, vamos esperar. Agora aqui embaixo... ó. Ministério da Cultura. Uma opção. Ministério da Cultura. E aqui eu não tenho como, porque eu não tenho esse domínio. E aqui Monumento ao TikTok. Isso aqui pra nós é quanto mais, é mais, é mais e mais. Construction complete. Ah, tá recuperando aqui, ó. Ótimo. Perfeito. Vem aqui pra cima agora. E você? Vem aqui pra cima também. Esperar recuperar aqui. E vamos pedir mais. Como é que nós estamos de cristais? Deixa eu ver. Cristais raros? Um de cristais raros. Então... eu acho que aqui vou usar a fabricação de indústria civil. Sim. System survey complete. Scientific breakthrough achieved. Crime e conforto. System survey complete. Não precisa nem dizer que recursos de emprego mais 5%. Recurso de emprego mais 5%. Civis, frotas militares, construction complete. E aí, não vai juntar não? Juntou. Perfeito. Reparou? Reparou. E melhora a frota aí. E os planetas crescendo e tudo mais. Como construction complete. Como é que vocês estão aqui? Dois. Grana de minério, mercado, minério, vamos vender 10 mil e vamos vender aqui 5 mil e eu vou comprar 2.500 de minério.
1100 para reforçar essa fleet. Tá. E essa aqui. Bom, vamos esperar ela chegar aqui. Porque apesar que essa aqui é uma... Ok. Vai ser interessante isso aqui, hein? Construction complete. Interessante. É, tá meio que um pouco, tá meio que bugado, tá vendo? Eles não sem ordens. Você vai se juntar aqui. Tem que esperar reparar. Construction complete. Bom, aqui nós estamos falando da central. A frota nossa de transporte de 2K vem pra cá. Ó, se a gente ver, nós estamos falando de 3, 4, nós estamos falando aqui de 3, 4, e mais 900 e pouco aqui para proteger. Todo mundo vem para cá, cara. Pode vir que a chapa vai esquentar aqui. Nossa, tem muita. Tá criando aqui uma indústria civil. Bom, limite de construção. Se juntaram com a gente? Até que enfim. Ainda tem mais uma fleet aqui. E aqui? Ah, os caras vieram pro combate. Mais mil e pouco, mil e pouco, mil e pouco, mil e pouco. Vixe Maria. Vai fugir? Battle is joined. Construction complete. Olha que cuzão.
Olha. Você é um cuzão. Você é um cuzão. A fleet has made the ultimate sacrifice. Você é. Sim, não tenho o que nem discutir. Você é um cuzão. Você é um cuzão porque a gente fez de tudo aqui por você e você saiu fora. Agora você vai perder sua base. Vai perder sua base. É isso aí, trouxa. Deixa eu ver aqui. O que é que ele tá reclamando aqui? Classificação, aprovação, valor. Trabalhadores culturais, rolo teatro, conforto. Vou fazer mais um rolo teatro aqui só pra dar aquela quebrada. Deixa eu ver a pesquisa, tecnologia. Deixa eu ver aqui se eu consigo mudar. Não. E aqui. Opa. Capacitor. Vamos pegar esse cara aqui. Capacidade naval. Esse aqui. Frotas militares. Deixa eu ver aqui. Vamos juntar tudo aqui. Ah, já perderam aqui a capital, tá vendo? Lógico que ia perder. Construction complete. Claro que iam perder. Não tenha dúvida disso. Ó, senhor da guerra Shreep morreu. Scientific breakthrough achieved. Torpedos. Pontos de corveta. Bateria cinética. Cruzador. Vocês ficam patrulhando com o encouraçado. Destroyer, corveta. System survey complete. E aí, tá avançando? Tá. Então vai avançando aqui. Vamos ver. Novo Jandra. Deixa eu ver. Bom, no, o nosso cara agora, minérios. E custo de construção de destroyers 20% menor. E o nosso reformador.
E tem olho para talento, beleza. Haku Avengers? Deixa eu ver aqui. Já estamos fazendo uma raid. Construction complete. Fazer o seguinte. Ai, que burrice que esses caras fazem às vezes. Não. Não vem aqui. Não vem aqui. E não vem aqui. E não vem aqui. Tá? Dá a volta. Cadê as frotas civis? Sumiram, Hannah. Pronto, vem pra cá. Vamos juntar tudo. System survey complete. Bom, os caras estão batendo aqui em cima, né? Tá, vamos juntar tudo aqui embaixo. A frota invasora que os Haki enviaram após terem sido encorajados por nós a fazê-lo definiu um caminho de volta para o sistema natal. Com os companheiros Karak X e Saki e escravos capturados, os mercenários declararam a invasão como bem-sucedida. Nossa, Talandra. Conseguiu ser destruída. E aqui? 177. Tá. Junto aqui. Construction complete. Pronto. Vamos juntando tudo aqui. Aqui tem um estaleiro também. Não. Mas eu vou tirar uma. Aqui, mas aqui tem um estaleiro. Tem. Chegaram. Vem pra cá. Apesar que não. Fica aqui. Junta vocês dois. Todo mundo se junta aqui. Cadê frotas militares? Junta vocês dois. Vamos juntar aqui. Você sai, você sai.
Vocês todos se juntam. Se junta. Repara. Repara, vamos comprar mais minério, vamos fazer tudo que tiver que fazer. Porque eu não tô querendo perder essa guerra não, tá? Não tô muito a fim de perder ela não. Mas isso aqui eu vou usar para arrebentar aqui. Influência. Reivindicações. 50. Agora, como estamos numa guerra ofensiva, tá mais caro, né? A gente tem 437 pontos. Aqui. E aqui. E aqui. Vamos vir aqui no mercado. Vamos vender. Vamos vender. Vamos comprar mais 1.250. Tá atualizando o projeto aqui. Construction E atualiza aqui complete. também. Filial Tríade. Ô coleguinha, não precisa me xingar que você. Com todo respeito, mano. Você não. Tem muito que você possa fazer contra a gente. Construction complete. Aonde tá rolando isso aqui? Onde? Construction complete. Tá. Os caras estão causando aqui. E aqui? Ah, onde o cara veio aparecer? Deal. Não temos. Nossa, dinheiro ficou ruim aqui pra nós. Olha que estranho. Caramba! Bom, de qualquer forma, vamos ver se eu faço aqui no, nos editos. Não, a gente já tá com sobrecarga de capacidade. Menos 11 agora, estranho.
atualizando a frota aqui. Terminou de atualizar. Vem pra cá. Terminou de atualizar. Vem pra cá. Scientific breakthrough achieved. Capacidade de base estelar. Limite de comando da frota. É isso que eu preciso. Vocês são muito burro mesmo, velho. Organiza tudo aí. Our ships have been made superior. Na verdade, não vai pra. Vai pra lá não. Você vai vir pra cá. Pra cá. Pra cá. E pra cá. Pronto. Vamos avançar um pouco a velocidade. Our ships have been made superior. Processador de plasma. System survey complete. Registro, reator antimatéria. Sensores gravitônicos. Mas eu não tô em guerra. Então, eu não tô em. Tô em guerra. Então. Disruptor aí. Ah, já se fodeu já aqui, né? Battle is joined. Construction complete. Ok, vamos ver o que a gente pode melhorar aqui. Custo de construção, produção de especialista, distritos urbanos fornecem um emprego de analista adicional. Construções e distritos têm seus custos de construções reduzidos em 10%. Ótimo. Vamos reduzir custo. Vamos ver pra quanto que vai. Passar esse mês aqui. Ah, reduziu quase nada. Mas reduziu quase nada. Deixa eu tirar esse cara aqui. Consigo juntar aqui agora? Consigo. Limite. Pronto. Bom. Caramba, bicho. Construction complete. Pior momento possível. Pior momento possível pra gente começar a gerar. Reparo. Fornalha de liga, vamos substituir por uma rede de energia. Indústria civil, vamos substituir por uma rede de energia.
Rede de energia. Reparando. E esse cara aqui. Substituir por uma rede de energia. Porque tem muito aqui. Laboratório, fornalha. Indústria civil. Cultura. Se eu substituir por uma rede de energia. Não, eu perco trabalhadores. Aqui é 2. Preciso de uma rede de energia. Pronto. Vai dar certo. Construction complete. Demorar. Não. Travando apreendido. Bom, a gente precisa evoluir aqui, mas tá difícil, né, cara? Eu não tenho fleet pra isso tudo. Vamos juntar tudo aqui. Tecnologia. Esse aqui tá indo bem. Limite de comando da frota e cruzador. Construction complete. Olha lá. Melhoramos já um pouco. Pronto, juntou tudo aqui. Pausa. Ok. Não tenho o que fazer aqui. Esse cara aqui. Bom, vai bater tudo aqui, tomar tudo. Depois a gente vai tomar aqui em cima. Cadê o de 2000? Sai. Vamos juntar aqui. 1000 e pouco. Por que tá vermelho, né? Isso que muitas vezes eu não entendo porque é vermelho. Quem que perdeu? Morreu? Almirante, tá. Quando esse cara chegar aqui. Será que aqui a gente já tem 3 mil? Não. Aí reforçando aí. Estamos só fazendo rede de energia. Indústria civil. Cadê os nossos? Aqui. Esse aqui.
Construction complete. Construction complete. Frotas neutras. Vai lá. Scientific breakthrough achieved. Limite de frota, limite de comando de frota de novo. Pausa. Aí, a gente pode fundir as duas agora. O que pra nós é excelente. Vamos ver qual cara que a gente pegou aqui. 3, 3. Pausa. O top, top, top. Pega esse cara aqui. Você já tem outro aqui. Ah, não, você já tem um aqui. Você tá sem. Você pega esse aqui. System survey complete. Pronto. Capital. Indústria civil. Vamos melhorar. Construction complete. Estamos quase lá, hein? Chegando aqui. Por que que a gente precisa? Porque esse cara já tem 1000, 1.5, 1.5 e mais 1.3 aqui. Então, pausa. Sobrecarga de capacidade é um negócio que a gente não pode ficar sem. Senão, dá muito ruim pra nós aqui. Construction complete. Nossa, limparam. A gente vai tomar de volta, coleguinha. Fica tranquilo, tá chegando a minha. Seguindo. Estamos quase lá, hein? Construction complete. Opa! Mercado. 10 mil aqui. 500 aqui. Tá bom. Pronto. Amigos da gente. Engaja. System survey complete. Onde está o planeta? Ah, o planeta não chegou a ser tomado, mas veio pra cá. Construction
Construction complete. Os caras tomaram um sistema aqui e outro sistema aqui. Olha! Que interessante! Esses caras aqui são literalmente, galera, uns bunda suja. Porque, bicho, comigo eu não daria um boi desse, né? Nem fodendo, cara. Nem fodendo. Eu já teria arrebentado tudo. E eles estavam com condições de fazer isso com a gente. Então agora o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar essa frota aqui. Vou vir pra cá. Vou pegar essa frota aqui. Vou vir pra cá. E vou arrebentar esses caras aqui. Não vai sobrar nada deles aqui. Bom. As construções que a gente pode fazer aqui. Tá. E aqui? Ótimo. E aqui? Poço de extração de gases. Tá. Bom, galera, eu vou encerrar esse episódio por aqui. Valeu, grande abraço, estamos super bem. Esse cara aqui vai se fuder porque eu vou acabar... Vamos tirar isso aqui. Eu vou acabar batendo em tudo isso aqui, tomando tudo que tem. E vou anexar tudo dos caras. Não tem por que eu não fazer isso, ó. Vendo? Se eu quiser o status quo, eu já arrebento. Mas não quero, eu quero arrebentar mais. Mais e mais e mais e mais ainda. A gente tem 50 pontos aqui, ó. Se a gente for ver a reivindicação. Aqui já tá tudo. Esses caras aqui, eles são o quê? São nada, né? E vão continuar sendo uns nada. É isso aí, galera. Valeu, grande abraço e até mais.